pastor André Valadão decidiu comentar sobre o evento que aconteceu aqui em São Paulo nesse fim de semana. Aproveitando a situação, ele também falou sobre a liberdade de expressão e religião que tem nas Américas e, lógico, decidiu dar uma certa ênfase ao bloco que teve envolvendo crianças trans. Se liga aí no que ele falou. Eu estou nos Estados Unidos, sou residente nos Estados Unidos, pago impostos aqui nos Estados Unidos, moro nos Estados Unidos, num país de plena liberdade de expressão e liberdade religiosa. É o país da liberdade. Estados Unidos é o país da liberdade. Infelizmente, a gente vê que o Brasil não carrega mais esse nível de liberdade. Infelizmente, a gente vê que o Brasil caminha para um lugar onde essa liberdade tem sido tolhida, né? Mas eu estou nos Estados Unidos, minha residência é nos Estados Unidos e estou num país de liberdade de expressão, liberdade religiosa. Então, eu posso falar com muita liberdade, total liberdade, sobre esse tema que, para nós cristãos, é um tema invasivo. Por que é um tema invasivo? Porque nós temos sido vítimas de uma invasão diante do tema. A igreja judaico-cristã, sem perceber, permitiu que o pensamento e a linha de pensamento homossexual se tornasse algo normal no seu meio. O homossexualismo, para o cristão, ele é um pecado grave, é um pecado grave. A promiscuidade sexual na Bíblia é considerada um pecado gravíssimo. Deus destruiu cidades, Deus destruiu gerações por causa do pecado da promiscuidade sexual. Esse é o entendimento bíblico para o cristão, o judaico cristão, o evangélico, o católico. É muito importante que a igreja nesses dias fale sobre esse pecado. Leia a Bíblia com as crianças, com os adolescentes, leia a Bíblia com as famílias, né? Ninguém precisa dar opinião, é só ler a Bíblia. E eu quero muito encorajar você nas suas redes sociais, a usar as suas redes sociais, colocar os versículos bíblicos. Ninguém precisa debater nada, não. O crente não precisa discutir o que a Bíblia diz. O crente não tem que debater sobre o que a Bíblia já aponta como pecado. A Bíblia já aponta que o orgulho é a causa do pecado. Só esse nome, orgulho, ele já depõe contra todo o movimento LGBTQIA+. Nós não temos que ter orgulho de nada. O crente, o cristão genuíno, não tem que ter orgulho. Não tem isso na Bíblia, isso não é bíblico. Eu estou falando aqui para crente. Você que não é crente, você que não frequenta igreja nem nada, essa palavra não é para você, essa palavra é para o crente, porque tem muitos crentes que estão confundindo as coisas. As cartas de Paulo para a igreja, ela é muito clara. Ah, mas quem sou eu para definir quem vai para o céu? Não, você não precisa definir quem vai para o céu, já está escrito na Bíblia. Não é sobre a gente definir quem vai ou quem não vai. A Bíblia já está falando. Eu creio que a igreja, sem perceber, a igreja evangélica, eu me incluo nisso, a narrativa que por muitos anos nós tomamos, ela, sem perceber, fomos enganados, cegados, recebemos uma anestesia nesse tema. O que hoje nós estamos tendo que resgatar. É tempo de resgate. É tempo de você, evangélico, ter a liberdade de dizer: orgulho não. Quem quer viver o orgulho, vai viver. Deus te abençoe. Mas eu não sou do orgulho. Eu sou da humilhação, do quebrantamento, de morrer para mim mesmo. Eu sou daqueles que não vão viver orgulho. Você quer viver, vai viver. Mas não toque nas nossas crianças. Não toque nos nossos filhos. Não tente impor nas nossas crianças e nossos filhos aquilo que nós cristãos não acreditamos. Não é homofobia. Ninguém está falando aqui para não dar emprego para homossexual. Ninguém está falando aqui para constranger ou oprimir homossexual. Não, ninguém está falando nada disso. Zero. Não tem nenhuma narrativa, absolutamente nenhuma narrativa contra o homossexual. Não existe, não existe. Nem na Bíblia existe. O que existe é um pecado, e se é pecado, não deve ser praticado.
por aquele que crê em Jesus e quer seguir os mandamentos de Jesus. Tem que desenhar para ficar claro, né? As pessoas acham que é homofobia. Não tem homofobia. É a Bíblia. O cristão genuíno tem na Bíblia o que é pautado. Esses dias eu vi um padre muito famoso, que já se rendeu aí, né, às celebridades. Um padre muito famoso, que já se rendeu à fama. Vendido, completamente vendido. O cara é completamente vendido. E ele fala, eu não acreditei, um padre do nível dele, com conhecimento dele teológico, psicológico, colocar uma fala tão neutra para aquilo que a Bíblia aponta de maneira claríssima. Eu fiquei com nojo desse padre. Eu falei, não é possível que esse cara tá falando o que eu tô ouvindo. Não é possível que esse cara tá falando o que eu tô ouvindo. Então assim, gente, vamos ler a Bíblia. Sabe o que tá acontecendo? É hora de ler a Bíblia. Não tem achismo. Deus criou macho e fêmea. Ponto final. Deus não criou outra coisa. Criou macho e fêmea. Então acabou. Deus criou macho e fêmea. Deus criou e disse pro homem deixar pai e mãe, se unir à sua mulher e os dois estabelecerem uma família. Então, para o cristão, esse é o ponto. O mandamento é uma ordem de Deus. Você vai casar o homem com a mulher. Vocês vão estabelecer uma família. Vocês vão ser felizes. Vocês vão multiplicar. Então, todo mundo, fale com seu pastor. Vou falar aqui, já falei, vou repetir. Se você ouve pregadores, esses coaches aí da internet, pessoas que não se posicionam em relação a um ponto sensível como esse, pare de ouvir esses pregadores, pare de ouvir esses coaches aí, não faz isso. Ouça homens e mulheres que apontam na Bíblia esse ponto sensível, no mês de junho principalmente, onde o ponto é homossexualidade, perversão sexual. Ouça homens e mulheres de Deus que leem a Bíblia para você. Vai para cima do seu pastor, hein? Fala com o pastor. Vamos falar. Pastor, vamos para cima. Sabe por quê, gente? Porque as crianças estão sendo bombardeadas. Elas estão sendo bombardeadas. Os adolescentes estão sendo bombardeados. Você que é evangélico, você que é cristão, posicione a sua vida. Depravação, crianças trans. Crianças, pelo amor de Deus, gente. E a igreja vai ficar calada? Vambora, gente. Nós somos a maioria. Bora para essa internet. Vambora levantar. Mês de junho é no pride, orgulho não. Vamos para cima. Vamos ler a Bíblia. Vambora. Você tem argumento, você tem fundamento, você tem base milenar, você tem base eterna. É o princípio de Deus, é a vontade de Deus para o ser humano. É isso, constituir família e multiplicar. Homem e mulher, casar e ter filho. E ponto final. Não tem papeta, não. Ponto final. Josué falou, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Ele reposta em sua rede social um vídeo de Carlos Vereza. Parada LGBT, vocês são uns covardes. Depois vocês reclamam do preconceito. Ah, as pessoas, a sociedade tem preconceito. Não tem, não. Vocês é que provocam esse preconceito. Sabe por quê? Que vocês façam a parada. Tudo bem, tudo bem. Agora, usar criança, rapaz, criança trans, não existe criança trans. Elas não têm livre-arbítrio para fazer esse tipo de escolha com 5, 6, 7 anos. Vocês são covardes, covardes. Ainda zombam, ainda ironizam Jesus Cristo. Ele não liga para o teu desrespeito, não. Ele está acima disso tudo, mas vocês deveriam respeitar. O povo brasileiro, 82% são religiosos, 82% acreditam em Deus. Vocês têm obrigação de respeitar isso. Como é que vocês botam criança para desfilar? Vocês são patifes, canalhas, covardes. E agora, sabe qual vai ser o troco que vocês vão conseguir? O aumento do preconceito. Como é que uma criança de 7 anos, rapaz, como é que uma criança de 7 anos vai ter noção de uma escolha tão dramática, tão trágica, e que pode traumatizá-las para o resto da vida? Covardes, covardes, é o que vocês são. E aí, qual que é a sua opinião sobre o contexto do que o pastor disse? Eu acho interessante aí ele ter citado justamente esses pastores coaches da internet. Quem diria, hein? Eu vivi para ver André Valadão falar contra os pregadores coaches.
Obrigado mais uma vez o carinho e atenção pelo baixinho. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Fui!